rápida. Mano, eu li uma pergunta no chat dizendo: você entraria pra Turquia? Gente, é uma pergunta meio nítida, né? Eu acabei de abrir minha tropa. Por que que eu entraria pra outra? Vem cá, fam. Nossa, velho, tinha um mecânico aqui. Peraí, então. Beleza. Três mil. Vocês estão fazendo o quê? Nada. Oi, oi. Você, tipo Tu assim, diz? estamos resenhando o Oi. HP. Ele tem algema? Ele tem algema? Jess, você tem uma algema Oi. para emprestar pra gente? É meio urgente. Alguém tem algema aí? Eu não, eu gosto de ser algemado, mas não. Não, não tem não. Meu Eu vou Deus. ver se eu arrumo uma aqui, calma aí. Pô. Tá, peraí. Aí eu já te ligo. Buscando isso aqui. Tá aqui no HP. Alô? Amiga, tu Oi. tem algema pra me emprestar? Eu tenho, mas eu tô no meio de um negócio com China. Tá bom, eu vou ver com outra pessoa aqui. Tá, mas eu tenho. Se eu puder te mandar logo aqui, eu te mando. Você vem Tá buscar. bom, beleza, beijo. Beijo. Oi, gatinha, tudo bom? Oi, meu amor! Você Como é achou que que você você ia ter uma tá? voz, né? Nossa, eu peguei um susto, porque, né? Tinha um povo ali rodeando, rodeando, rodeando. Você tá Como é que você boa? tá? Tô bem, amiga. Cansada só, porque eu vou viajar. Nossa. Por que que você tá batendo no meu carro? Nada. Enfim. Ah. É. Tá cansada, tu? Um pouquinho só, um pouquinho. Entendi. É, E também você? tô. Mas tá tudo certo. Tô cansada de voltar pra minha rotina normal. É Nossa, difícil. depois de voltar de férias é. Nossa, muito osso. Desacostuma Imagino. demais. Ontem eu esqueci de comer. Você tem noção disso? Que eu não comi ontem nada. Meu Deus, você não Eu pode? esqueci. Eu É, esqueço de pois beber é. água, mas eu tô focada agora de novo. Nossa, beber água nem me fale. Eu esqueço de comer, imagina beber água. Senhor. Sério? Uhum. Meu Deus, eu imagino. Eu Quem é também, mas aqui? agora tô focada. É Jess. Jess! Ô, Jess. Diga. É, eu vi uns negócios aí na minha casa, no YouTube. O Harald te gadando. E aí, vai, esse casal Cara! vai? Que isso? Que feio. Não, ué, Que você não tem feio. televisão na sua casa, não, idiota? Não tô falando que feio disso aí, cara. Tô falando que feio. Ah. Entendeu? Ah, desculpa de ter chamado de idiota, então. Você tá ferrado. Ô, oh, tu Agora não quer tá pegar falando. o meu Eu vou carro te pra ver falar quanto que tu pega com o meu tudo carro, pra não? ela. Ou você já Ô, testou? papo reto, nunca testei, né? Vamos ali, tem um kit, repara aí. Eu acho que. Eu Vida, tenho, como que é o nome não, daquele eu não carro lá tenho. de hoje? Qual? O celular, mas. Mansori? Mansori, Pegou massa. 750, Jess. Meu Deus. Tá maluco. Aquele Eu vi, carro, eu tô sabe? falando porque eu também tenho um YouTube em casa, né? E aí eu tava Ah. reagindo. Aí eu falei, mano, eu vou pedir pra ele pegar o meu carro pra Ah, ver quanto que bonito, vai né? dar. Falou que eu tava fazendo feio, tá vendo aí? Bonito, né? Vamos lá. Tá... É, ele tá 92. Não dá diferença, não, dá? Acho que não. Não, nenhuma.
Você não vai, não? Testa aí, eu tô com o carro aqui, o que eu vou fazer? Coloca ali na entrada. Tranca e entra. Bota ali na guarita ali em cima. Esse carro seu não foi nefado, não, véi? Não. Só de tiro, que ele tava full. Mas aí agora tá 16. É, que eu varei ele. Ah, porra, o bagulho. Eita. Ele pega quanto com você, ei, normal? Não pura, rapaz, é blindé. Pega 420. Nossa, vai voar o carro. Então, fica suave. Troca um acidente. Vou pegar daqui já. Mano, virou zaralho isso daqui, cara. Aí. Tá maluco? Nossa. Nossa. Que isso? Que isso? Sem nitro. Meu Deus. Nossa, matei. Viado! Meu senhor amado! Tem pneu, vida? Eu tenho. Acho que pega 800 desse carro comigo, com nitro. Eu coloco. Tá na cancela aí a X7 aí. Caraca, o carro voa! Passa a lock aí, viado. Foi mal. Eu não lembro. Eu vou esticar pro palito. É igual o ali. Outro, tá louco. Corre muito. Eu acho que esse carro corre mais. Certeza, aí, ó. E não precisa nem frear na curva, tá? Porque ele tá bonzão de curva. É seu exclusivo, Jess? Uhum. Olha isso. Viado. Nossa. Tá maluco. Olha aí. Meu Deus do céu. É, eu tive que frear. Agora vai. Aí, ó. 700. Pra mim, eu não tô vendo mais. Tá zerado. 760. Zerou pra mim. 800. Acho que deu 800. Caralho. Tá maluco. Sem nitro. Para aí, vida. Zerou pra mim, eu não consegui ver o bagulho. Sério? Aham. Então, pera aí, vamos pegar esse túnel aqui. Ah, eu só tenho um pneu só. Então, eu falo. Deu 790, eu acho. Meu Deus do céu. E o carro tá 92%, mas acho que não chega a dar muita diferença isso. Não, dá nada. Você é louco. O carrinho desse aqui é da hora, hein? Alguém pediu um QRR no paleta bem rápido. Chega em 30 segundos. Papo é. Na mão dele. Nossa, imagina descer da praça. Acho que nem chega. Não tem como. Vai voar igual aquela hora. Você mano, chegou a ver isso, o vídeo na sua casa, né, Jess? O que aconteceu com o carro? Aham. Uhum. Olha isso, viado. 750. Pra mim, travou em 400. Ai, uhum. 750. Vamos ver agora. Eu vou descer a praça ali. Meu 750, Deus. 750, 500. Não. 750, 500. É, foi errado. Pera. O bagulho não vira, parça. É porque corre muito. Ó, 600. 10. Pra mim o carro tá voando já. Aham, uhum, pra mim também. Também. Pera aí. Nossa, ah, não tem como. Não tem como. Não dá, mano, não deu 790, eu acho, velho. Tá louco. Meu nitro, Deus. Tá louco. Bota um nitro nisso aí, acho que pega mil. Pega mil, Deus pega mil. Olha esse carro. Ela. Credo. Que porra é essa? Meu Deus. Pode parar que você vai me emprestar esse carro um dia pra trocar um tiro. Empresta. Vou me divertir. Você vai se matar antes de chegar no QR. Roubaram seu carro, não foi, Jess? Aquele dia? Quem? Foi o Raro que roubou aquele dia. Ah, foi. Era esse carro? Aham. Uhum. Foi na praça. Ele ficou enchendo o saco. Desceu. Ah, vai tomar no cu. Ah, é puxa! Lógico, né? Oxi! Viado, quem é esses caras, mano? É da minha tropa. É da sua tropa? É. Ah, e patroa, é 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 patroa
Mano, que Deixa eu colocar o pneu isso, aqui velho. pra você. O bagulho é blindar esses pneus aí pra ele não ficar pocando de graça. Mano, mas E o tá funcionando a bagulho andou. blindagem? Tá. Ah, eu vou blindar agora então. É Tem que bom, é bom. blindar. Mas, tipo assim, você tem que guardar. Tipo assim, funciona temporário, entendeu? Você tem que guardar o Então, carro. mas nem temporário tava funcionando comigo. Blinda e Então, guarda? mas você blinda, guarda e puxa que vai blindar, entendeu? É, exato. Ah. E tipo, de preferência, quando você for lá e blindar, não bota ninguém no carro, vai só É. você no P1, guarda e puxa, tá ligado? É. Entendeu? Aí dá ponto, dá ponto. Vou blindar agora, porque, meu Deus, não aguento mais. Porque, tipo assim, tudo bem que com você pega 800, mas comigo pega 400 e pouco. Aí toda hora fica batendo o Toda carro. hora baixa. Mas a maioria dos carros não Combina alguém pra ir? pega 400, pô. Isso aí você já vai ter uma Sim. vantagem, né? Ah, nenhum carro pega o meu. Mano, comigo até um suco corre, velho. Tá Corre maluco? tudo com ele. Meu Só Deus agora do céu. que Você tinha que ver brincar. aquela vez daquela corrida do R34 lá no aeroporto, lembra? Eu lembro. Mano, Mano, meu eu R34 achei tava pegando sacanagem. 300 e pouco. Aquele bagulho lá do. Era do R34 também que eu apostei? Acho que era. Aquele bagulho lá que vocês foram e aí tinha pra apostar, não sei o que, eu apostei no. Você apostou Acho no que foi no look, né? JN. Não, o Luke não tava correndo, não. Ah, não Acho que lembro foi no direito também. JN, sei lá. Aí depois falaram, se Foi, fudeu, foi. porque o dele pega mais. Aí eu falei, ah, boa. Vocês só me avisam agora. Eu vou lá Ah. blindar o meu pneu. Tá bom. Demora. Beijo, É Jeff. nóis, tamo Valeu, gente. junto. Beijinhos. Tá maluco? Pegou 800. Cê é louco. Imagina ele com nitro com esse carro aqui. Ô, eu botei o JN pra. Ô, o JN, ó. Eu botei o FJ pra pegar o peão do meu carro, né? Meu carro pegou 800 por hora. Meu Deus, sério? Meu Mano, Deus, juro, calma juro, lá. eu não tô brincando. E eu não conseguia ver, ele que falou. Porque o bagulho que mostra lá a velocidade do carro travou. Tipo, ficou zero. E o carro tava voando. Doideira. Eu Ah, tô foi vendo no tu passar 5K. aqui com ele, teu namorado. Você viu, foi? Como que é? Eu sou louco pra roubar um Q8, velho. Papo é reto. Opa! Moça, passa um kit pra mim e blinda o pneu, por favor. Coitado. Você sabe blindar a gente o pneu e o kit? Isso. Fica 36.500 no 344. Ele falou namorado? Acho que ele confundiu. Não que eu tenha um namorado. Vocês entenderam, né? Valeu. Valeu, moça. Aí tem que guardar e puxar de novo, é isso?